Bom, gente, eu estava gravando, meu celular parou de gravar, que a memória acabou, eu esqueci de apagar os outros vídeos. Então, é o seguinte, ó, já colei, né, como eu mostrei pra vocês, que a transparência só com tecido vai mostrar o MDF, tá? Ó, mostra bem o MDF, tá vendo? Então, é melhor colocar um tecido ou um EVA por baixo também dele, tá? Antes de colocar o tecido, antes de colocar a estampa que você quer. Então, o que que eu fiz? Eu cortei todas as beiradinhas dele pra gente poder envolver ele aqui pra trás, certo? Pra gente cobrir essa base de MDF. Vou passar cola de silicone. Tô passando aqui com o dedo, que já tinha um pouco. Tá? E eu vou virar ele aqui, ó. Aí, esse pedacinho aqui, ó, a gente vai colocando ele pra dentro. Vai passando cola de silicone. E vai pondo, ó. Em toda a volta. Vai esticando ele bem. Passa, colinha e estica. Você vai fazer isso na volta toda, tá? Porque aí vai dar um acabamento melhor. Essas pontinhas aqui, ó, vai levantando e vai colando. Vai ficar um acabamento melhor nas laterais do nosso enfeite, tá? E acabamento é tudo. As mamães vão comprar, olha tudo, gente. Então, caprichem aí. Vai ficar assim, tá vendo? Ó? Todo envolvido aqui pra trás, certo? Vou colando as pontinhas aqui pra não ficar mostrando nada. Vem fazendo a volta toda e já volto pra mostrar pra vocês como vai ficar, ok? Bom, gente, já fiz, ó, colei tudinho. Tá vendo? Ó, colei tudo em volta dele, certo? Ficou assim. Eu aproveitei que a câmera tava desligada e já cortei aqui, ó, no tamanho, né, aquele tecido meu, no diâmetro da minha base. Vai ficar desse jeito. E também tem a parte do feltro, que essa parte aqui vai ficar por baixo, né, por trás, que é o acabamento por trás dele, tá bom? E a gente vai precisar também de uma fitinha pra gente colocar aqui atrás pra pendurar. No, na porta ou no quadro, ou de ou centro para quadro, né, se a mãe quiser. Aqui vou passar uma cola de silicone também, para grudar essa parte. Já estamos terminando, viu, gente? Bem rapidinho. Tanto cortadinho aqui, a montagem é bem rápida. Ó, vou passar a cola em volta todinha do diâmetro da nossa base. E algumas aqui no meio. Só pra grudar. Vou vir e vou acomodar certinho. Ó. Vendo? Vai ficar assim. Ajeita bonitinho, desse jeito. Aí, eu vou precisar de um pedacinho de fita. Pode ser branca, pode ser fitinha assim, ó, tá bom? Pra gente fazer o acabamento lá atrás, tá? Deixa eu ver se eu acho a branquinha, que eu acho que vai ser mais fina. Uma fina vai ser melhor, aliás. Deixa eu pegar aqui, gente. Peguei isso aqui, ó, mais ou menos uns... Deixa eu medir aqui pra vocês. É isso que eu ia falar, uns 10 centímetros, ó, 10 centímetros e meio de fita, tá? Esse aqui é número 2, fita de cetim. Eu vou só fazer isso, ó, vou dobrar aqui, ó, frente, vou deixar o cetim pra cima. E vou passar uma colinha na ponta pra poder unir. Isso aqui vai ser onde a mamãe vai colocar lá, penduradinho no quarto, né? Na porta, no preguinho lá. Vai ficar assim, tá vendo? A argolinha pra poder pendurar aqui, ok? Aí, eu vou virar e vou colar ela, lembrando, vocês têm que ver o meio, ok?
ele não ficar torto. Então, tá retinho aqui. Eu vou colar ele bem aqui assim, ó. Dá uma escondidinha nele pra não ficar aparecendo muito, tá, gente? Não ficar aquela coisa assim, ó, pendurada, né? Que fica feio. Fazer isso, ó. Então, tá bem centralizado. Vamos marcar aqui o meio. Tá bem centralizado, seguro e viro. Aí, eu vou levantar aqui ele e vou passar. Muita cola, não precisa disso tudo. E vou pôr ele aqui. Ó, bem escondidinho, bonitinho, não precisa de estar muito mostrando demais. Só vou levantar um pouquinho porque vem a outra parte aqui do feltro, né? Ó, acho que aqui já é o suficiente. Bom, ó, saiu um pouquinho de cola, já vou passar aqui. Aqui atrás eu vou colar o nosso feltro, tá? Aqui, como a gente fez a base lá de cima, a gente vai colar o feltro. Isso aqui é o acabamento de trás do nosso enfeite de porta, ok? Então, eu vou passar cola de silicone nele todinho, tá? Em volta dele aqui todinho. E vou colar, tá bom? A gente já volta pra terminar de decorar ele. Bom, gente, voltei aqui, tá? Colei o avesso. Tá tudo bonitinho. Agora é a parte de decoração. Antes de colar o biscuit aqui, a gente vai fazer a parte lateral, né? Pra não ficar esse acabamento feio aqui, ó. Por mais que a gente colocou o tecido, né? O Oxford, mas não, a gente não quer uma coisa mal feita. O que que eu vou fazer? Vou passar cola em volta, a gente vai colocar biscuit, tá? Eu tirei aqui, ó, com a extrusora, tá vendo? Tirei um cordão bem grande com a extrusora, tá? Isso aqui, já colocar em volta. Aí, o que que eu fiz? Deixa eu dar uma ressecadinha nela aqui, pra ficar mais fácil pra mexer. Enquanto ele dá uma ressecada, eu vou passar cola em volta dele todinho aqui, ó. Generosamente. Vai passar cola. E no vão dela aqui. Pega tecido com feltro, né? Pra ir grudando logo tudo junto, ó. Pra ficar tudo coladinho, bonitinho. Fazer um acabamento bem bonitinho. Então, vou contornar isso aqui tudinho. Vai apertando assim, ó. Fechando, deixando só a cola do meio. Opa, eu amassando meu cordão aqui, gente. Não pode que eu não vou abrir outro, não. Se não tiver extrusora, pode abrir na mão também, tá? Não tem problema, não. Vai fazendo um cordão bem grande aí de coisinhas. Aqui a gente vai passar por cima. Tá vendo? Pronto. Fiz isso. Acomodei todo o tecido. Limpa as mãos para não fazer bagunça. Eu vou segurar aqui, ó, numa ponta e na outra. De um lado eu giro pra cá, né? E do outro lado eu giro anti-horário. Um giro horário, sentido horário, o outro eu giro anti-horário, para poder ficar bem certinho aqui as duas partes. Tá? Mais ou menos só, porque a gente vai colocar, a gente vai colando e a gente vai girando, tá? Ó, mais ou menos. Só faz isso, ó, para ele ficar desse jeito. Vou colocar aqui em cima. Passar um pouquinho pra cá. Por cima dele, tá? Pra dar um acabamento melhor. Aí, aqui, ó, eu vou girando e vou acomodando ele. Gira e acomoda. Vai apertando pra ele colar no tecido, tá, gente? Pode usar cola de silicone também, se vocês acharem que é melhor. Mas aqui a gente vai colocar outra coisa aqui que vai segurar melhor também, tá bom? Tem mais coisinhas aí pra ficar mais bonito ainda. Vou girando, ó, vou girando aqui, opa, ficou errado, vou girar. Vou girando e vou apertando. Vou girando e apertando. Vou fazer isso na volta toda, ó. Onde ficar pouca cola, vocês vêm cá e põem.
quero mais. Então, venho. Vocês vão colocando mais cola. Tudo jeitinho, tá? Aqui também, vou colocar um pouquinho mais. Pra não ter perigo depois de soltar, né, com a cliente. Vou girar essa parte. Gira, aperta, segura e vai na fé que dá certo. Tudo dá trabalho nessa vida, né, gente? Até nós mesmos damos trabalho, então, pra que reclamar do nosso, né? Ó, vou fazer isso a volta toda. Estamos terminando. O tempo tá tão seco, já tá secando a cola tudo aqui, meu Deus do céu. Eu vou levando esses pedacinhos de tecido pra baixo, tá? Ó, vou pegando esse pedacinho de tecido aqui e vou colocando pra baixo. Pra esconder no acabamento. Pronto, terminou um pouquinho aqui. Vai dando uma pressionada pra segurar na cola, pra não soltar nada na hora que a cliente for pegar o negócio. Tesoura, tá aqui. Vou fazer a união deles aqui, ó. Com acabamento bem bonitinho. Vou pegar uma estequinha ou um pincelzinho modelador e vou unir, tá? Aonde tiver as partes dela aí, você une. Pronto. Por isso que não é bom deixar ressecar muito tempo, tá? Deixa só um pouquinho para você conseguir fazer essa junção aqui. Bom, ficou assim, mas ainda fica escapando algumas partes de tecido. O que que a gente faz nessas horas? Tudo desse jeito e é feito. Eu comprei aqui eu não sei como que chama isso, gente. É corrente de pérolas, não sei. É isso aqui, tá? Que a gente vai estar utilizando. Eu uso muito para colocar nas minhas maquetes também. E a gente vai colocar ele aqui, ó, todo em volta, segurando o biscuit, né? Deixa eu levantar aqui para vocês verem. Ó, a gente vai estar segurando o biscuit e o tecido. Então, vai fazer um acabamento bem melhor, tá vendo? Vou fazer isso na volta toda. Pode levantar, que não tá seco ainda. Vou fazer isso na volta toda dele, tá? Vou colar tudinho, organizar de novo que soltou aqui e já volto pra gente continuar. Deixa secar um pouquinho. Passa igual eu, não, olha, ó. Eu mexi aqui, já soltou tudo, olha que beleza. Tá vendo? A pressa é inimiga da perfeição. Tem que esperar secar, gente. Não tem jeito. Tá? Eu vou ajeitar aqui, arrumar tudo bonitinho e já volto. Passa em volta. Tem que cortar um pedacinho que esticou a massa. Parabéns pra mim. Vamos lá, então? Ó, vai ficar assim. E vou passar essa voltinha aqui de pérolas em volta dele todinho, entre o tecido e o biscuit. No caso, eu vou estar usando cola de silicone pra segurar tudo, tá bom? No finalzinho eu mostro pra vocês, certo? Já volto. Gente, eu fiz, ó, a volta toda, tá? Não vou levantar pra não correr esse risco de novo de cair. Pra vocês, não vai cair e desmontar tudo. Tem que esperar secar bastante ele aqui pra poder levantar. Então, eu fui passando em volta todinho, tá vendo? Ó, passei em volta todinho. E, ó, vou colando. Eu simplesmente passo a cola de silicone, ó. Terminei aqui junto com vocês. Passei a cola de silicone aqui e fui apertando, ó. Vocês vão colocar a cola e vai pressionando entre o tecido e o biscuit. Então, vocês vão apertando aqui pra dentro e vai apertando o biscuit pra dentro do biscuit. Ah, aliás, a fitinha de pérolas para dentro do biscuit, ok? Com a cola de silicone, essas bolinhas elas vão grudar no tecido e no biscuit também. Então já vai facilitar bastante. Pronto. Agora vamos para a montagem aqui do nosso ursinho e o nome, né? Aqui nós temos
os balãozinhos, o nosso ursinho que a gente fez na aula anterior. Se você chegou agora no vídeo, agora ensinando a fazer essa parte, temos um vídeo ensinando a fazer o ursinho também, tá? Olha que fofura que já tá ficando, gente, praticamente pronto, né? Então, vamos posicionar, ó. Temos aqui o laço. O laço vai ficar bem rente aonde a gente colocou, opa, aqui para pendurar, tá vendo? Tem a pontinha da gente pendurar. Então, eu vou colocar o laço bem aqui. Aqui vai ficar o ursinho com os balões. Vou colocar ele mais embaixo, né? Vai ficar assim. Posiciona bonitinho. Vai ficar aqui. E aqui embaixo a gente vai colocar o nome. Aqui no caso vai ser Davi. Vou estar colocando o nome. Vou pegar ali porque está secando o nome. Então vamos lá. Eu vou colar o meu aqui. Não deixei secar muito tempo. Tá? Ó, aqui embaixo ele tá bem molhadinho ainda. Vou passar um pouquinho de cola branca. E um pouquinho de cola de silicone. Minha cola tá acabando, eu deixo ela pra cima. Ó, em volta eu vou passar cola de silicone. Ele vai colar no tecido, né? Então, se lia mais. Colar bem no meio, bem no centro. E vou esconder essas partes aqui, ó, do balão. Posiciona os balão e coloca essas fitinhas debaixo da mãozinha do urso. Direitinho. Posiciona, aperta tudo bonitinho. Lembrando, por isso que é bom a gente fazer ele, deixar ele secar um pouquinho, por causa do encolhimento, né? E depois colocar aqui, tá? Pressiona bastante. Ai, eu não acredito nisso. A câmera tá virada. Que beleza. Eu só consigo virar ela. Ai, gente, ficou. Você viu que ficou uma parte aí viradinho, né? Tomara que tenha dado pra vocês verem. Tomara que tenha dado certo. Ó, agora eu vou passar a cola de silicone nos balãozinhos também. Ô, cola, desce, minha irmã. Vou posicionar os balãozinhos. Cola de silicone, bonitinha. Desse jeito. Agora eu vou ali na outra mesa pegar o. Deixa eu fazer aqui os olhinhos do nosso ursinho. Pegar um pincelzinho e uma tinta. Fazer a sobrancelha dele, que tá sem sobrancelha. A sobrancelha. E do outro lado também. Isso, pronto. Agora falta só colocar o nome da criança. Ai, Jesus, que susto. Aqui, ó, nessas laterais aqui da emenda do tecido, pode estar colocando, aqui no caso eu vou colocar no meu, meia pérola, tá? Tá colocando meia pérola. Essas daqui são muito pequenas, eu vou pegar as maiores e vou estar colocando meia pérola nele todinho aqui, ó. Fora, fora. Na emenda. Todinho, tá? Faz e coloca meia pérola aqui. E o nome. Como se, ou pode colocar também esse aqui que a gente usou na lateral, tá? Pode estar colocando esse, que é até mais fácil, né, de posicionar, ó. Só que a meia pérola, eu acho que ela cola melhor, né? E também fazer uns lacinhos assim pra colocar no meio, ó. Eu acho que fica bem bonitinho também, tá? Então já vou pegar o nome aqui e já volto pra gente finalizar os detalhes e as dicas que eu vou dando pra vocês. Aqui também a gente cola com cola de silicone. Ó, passa a colinha de silicone aqui atrás do laço. Prega super bem no tecido. E põe aqui.
Olha, gente, que lindo que já tá ficando, né? Lindo, lindo, lindo. Vou pegar ali o nome, a gente vai terminar de colocar as meia pérola aqui, tá? Fazer os lacinhos e acabar de montar. É muitos detalhes, né? Vamos lá que dá certo. Gente, já volto. Gente, voltei, tá? Depois de tantas idas e vindas, a gente conseguiu terminar o enfeite de porta. Bom, aqui eu disse que iria colocar as meia pérola. Só que eu, mexendo nas minhas coisas, achei essa rendinha, olha. Eu acho que ficou até mais bonitinho, que como já tem pérola aqui, eu achei que ia ficar muito carregada de pérola. Então, eu coloquei uma rendinha aqui. Fiz um lacinho mesmo, bem básico, aquele dobra no meio, alinhava e fecha. E coloquei um botãozinho aqui de trenzinho, tá? Fiz isso. O acabamento, decoração, fica a gosto de vocês e o que vocês têm também disponível, né? De vocês aí. O laço também, a cor, essas coisas, tudo é critério de vocês, a criatividade de vocês. Aqui no ursinho, eu dei uma. Passei um pouquinho mais de pastel, dei uma escurecidinha em algumas partes dele, tá? E queria mostrar pra vocês, e coloquei o nome, né? Davi, aqui embaixo. Então, tá aqui, ó, prontinho o nosso enfeite de porta com o ursinho. Podendo ser também outros temas. Se vocês gostarem e quiserem que eu traga mais ideias para decorar aqui o enfeite de porta, vocês me falam que eu trago, coloca nos comentários aí que eu trago para vocês. E aqui, ó, tem ideia da ursinha menina. Olha que fofura, gente. Eu fiz a menininha usando olhinhos adesivos também da Estalier Biscuit, né? E aqui eu fiz ela para colocar um chocalhozinho na mão. Olha que fofura, gente. Aqui eu fiz um tom mais amareladinho. Né? E ele aqui eu já fiz um pouco uma cor mais, ó, tá vendo? O tom ficou mais diferente, esse ficou mais escuro e esse ficou mais clarinho, tá? Então essa é a mesma ideia, só que com menina, quis trazer para vocês ver também. Coloquei um lacinho aqui e coloquei, fiz o chocalhozinho aqui rosa, tá? Pra gente colocar depois, ó, quando for decorar é só pôr aqui. Aí coloca as cores de menina e tal, né? Pra ficar bem lindo. Então, essa é a ideia que eu trouxe pra vocês. Espero que vocês tenham gostado dessas duas aulas. Aproveita os detalhes. É muita coisinha. Como ele é muito grande, tive que ir cortando o vídeo, parando o vídeo, podendo ver no vídeo não ficar muito longo, tá? Então, espero que vocês tenham gostado, entendido. Qualquer dúvida, deixe num comentário aqui embaixo que eu respondo pra vocês, tá bom? Então, beijo pra vocês. Obrigado por assistir. Deixe seu like, compartilha. E até a próxima aula. Beijo pra vocês, meninas. Tchau, tchau.